Calma, Galoguês! Diversão e informação pra você! Gameplay de PlayStation 3! Esse canal foi feito para você! Ajude na divulgação! Soul Calibur 4. Caught between two opposing powers, he seeks to restore balance in the natural world. It will be over before you know it. Step aside. You don't stand a chance. Battle 1. Fight. Now! Nothing personal. KO. Battle 2. Fight. Now. Final battle. Fight. Now, so yeah! Now, damn you! Belongs to the last one standing. You win. Accept death with dignity. Aproveite agora para deixar o seu comentário e clicar no joinha. Você também pode se inscrever no canal e colocá-los nos seus favoritos. Obrigado!